Estamos aqui na 22ª edição do Seminário Planejamento Estratégico Empresarial. Tudo isso nós devemos ao Shiro Nishimura, que quando foi presidente da Câmara Setorial, entendeu que será muito importante para as empresas, uma vez por ano, sentar, conversar e rever os seus planejamentos, ver como é que é e projetar o ano seguinte. Paulo tem 67,13% do seu território com deficiência de calagem. Quem não tiver análise do solo, quem não comprovar calagem, não terá financiamento. Eu respeito todos os vendedores, todos os profissionais das grandes multinacionais que vendem pacotes maravilhosos, só que eles partem da semente para frente. E a agricultura se faz do solo para frente.